O poder surpreendente que os terríveis androides ocultavam. Dragon Ball Z. Oi, eu sou o Goku. Trunks se transformou num Super Saiyajin, mas foi derrotado por eles com um só golpe. Que decepção. Parece até brincadeira. É este o nível de luta que os humanos normais têm? Se não fizermos nada, vão matar todo mundo! Não percam! O próximo capítulo de Dragon Ball Z será... Será este o final dos Guerreiros Z?